Galera, hoje a gente tá falando aqui dos Jogos Pan-Americanos. Já trouxe o primeiro vídeo trazendo a prova de 5 mil, marcha atlética. E hoje eu quero trazer aqui o restante das provas de meio fundo e fundo, falar dos nossos brasileiros que mandaram super bem. A gente ficou na segunda colocação no quadro geral de medalhas no atletismo. E claro que eu também vou comentar aqui do caso do Danielzinho, que não participou da prova de 10 mil metros rasos, beleza? Então vem comigo nesse vídeo que você vai ficar bem informado e vai sair daqui, ó, sabendo de tudo que rolou no Pan-Americano. Beleza? Fala galera, eu sou o Renan Teles, treinador e atleta, e hoje é dia de estar trazendo aqui um hashtag notícia super especial, trazendo tudo que rolou nos Jogos Pan-Americanos no atletismo e também trazendo em especial aqui as provas de meio fundo e fundo. Primeiramente, eu já queria começar parabenizando aos nossos atletas brasileiros que mandaram super bem. A gente fez uma ótima campanha, ficamos em segundo colocado no quadro geral do atletismo, galera, conquistando 23 medalhas, sendo 7 medalhas de ouro, 10 medalhas de prata e 6 medalhas de bronze, ficando apenas atrás aí, galera, dos Estados Unidos, que conquistaram 25 medalhas, sendo 8 medalhas de ouro, galera. Então o Brasil mandou super bem, a gente teve várias medalhas, incluindo medalhas também nas provas de meio fundo e fundo, e é o que eu quero trazer aqui para vocês agora, fechou? Mas já vai deixando o seu like por aqui, bora metralhar o like aqui embaixo e, claro, vai se inscrevendo no nosso canal, que a gente tá quase chegando na meta de 30 mil inscritos esse ano. Então eu conto com a sua inscrição aqui, que vai ajudar demais pro nosso canal. Aproveita e ative as notificações para não perder os vídeos novos, fechou? Então bora aqui trazer os resultados do Pan-Americano. E galera, pra gente começar aqui, bora começar com as provas de meio fundo, galera, com a prova de 800 metros rasos, que foi uma pancada só. No masculino a gente teve uma chegada insana, galera, e o venezuelano fez uma chegada absurda e garantiu a medalha. Foi o grande José Maita, galera, que fez a marca de 1 minuto 45 segundos e 69 centésimos. Na segunda colocação, com a medalha de prata, o atleta do México, o Jesus Tonatio, galera, com 1:46.04, e fechando aqui na terceira colocação, com a medalha de bronze, o Anderson Navasque da Jamaica, com 1:46.40. Na prova masculina, infelizmente, a gente não teve finalistas brasileiros, né? Eles acabaram ficando na semifinal. Já na prova feminina, a gente também teve uma pancada ali na chegada, e quem levou a melhor foi a atleta cubana, a Chale Diago, galera, com 2:2.71. Na segunda colocação, com medalha de prata, a Débora Rodrigues, galera, do Uruguai, com 2:2.88. E fechando aqui na medalha de bronze, a Rosemary de Cuba, com 2:03.68. A gente teve a nossa representante brasileira, Jaqueline Weber, galera, que chegou aí na quarta colocação com a marca de 2:04.99, mandando super bem, representando a gente. Bateu na trave ali por pouco, que não conquistou medalha pra gente também. E galera, partindo agora para a prova de 1.500 metros rasos feminino, que foi uma pancadaria só, e quem levou a melhor foi ela, a atleta da Venezuela, a Daniele Brea, galera, com a marca de 4:11.80. Na segunda colocação, com a medalha de prata, a Daily Cooper de Cuba, com 4:11.86, e fechando o pódio, a americana Emily Mackey, galera, com a marca de 4:12.02. No feminino a gente não teve nenhuma representante brasileira nessa final. Já no masculino, quem levou a melhor foi o canadense, que já tinha ganhado medalha lá no 5 mil, ele que fez a incrível marca de 3:39.74, que foi o Charles Filbert, galera, correu demais, o cara voou. Com a medalha de prata, mais um canadense, o Joseph Heppenstall, galera, com 3:39.76, e fechando o pódio, o americano, o Kenson Comber, galera, com 3:39.90. Entre os nossos brasileiros, chegamos aí na sexta e na décima colocação consecutiva, com o Thiago André, com 3:40.48, e o Guilherme Kurtz, com 3:42.50. Eles que fizeram a prova mais arriscada no começo ali, por conta das marcas, né, mas infelizmente não veio medalha, mas mesmo assim, tá de parabéns por ter arriscado. O Thiago Rosário, que fazia bastante tempo que não competia, foi a primeira prova do ano e já fez 3:40. Tá de parabéns aqui aos nossos meninos. Partindo agora para a prova de 3 mil metros com obstáculos feminino, a gente conquistou medalha de bronze, galera, com a nossa grande Tatiane Raquel, que mandou super bem, fez uma boa prova. Na última volta a gente tava com a medalha de ouro na mão, mas infelizmente acabou sobrando um pouquinho ali no último fosso, mas mesmo assim ela conseguiu segurar, foi com muita garra e
e garantiu a medalha de bronze para nós brasileiros de meio fundo e fundo. Mandou super bem aqui a Tatiane Raquel. Tá de parabéns por ter conquistado a medalha pra gente. Bora pro resultado? Bom, quem acabou levando a melhor foi a Argentina, a Belen Caceta, galera, com a marca de 9:39.47. Com a medalha de prata do Canadá, a Alicia Kaitlin, galera, com 9:40.86. E claro, a nossa Tatiane Raquel com a medalha de bronze, galera, com 9:41.29. A gente teve mais duas representantes brasileiras na sexta colocação, a Simone Ponte Ferraz com 10 cravados e 62 centésimos e a Mirelle Leite, galera, que chegou na 12ª colocação com 10:29.72. No masculino a gente também teve uma grande prova e quem acabou levando a melhor foi o canadense, o grande Jean Simon, com 8:30.14. Na segunda colocação tivemos o americano, o Daniel Michalski, galera, com a marca de 8:36.47 e fechando o pódio, o Carlos Andrés da Colômbia com 8:41.59. A gente teve dois representantes brasileiros que chegaram consecutivamente aí na sexta e na 13ª colocação, com o Matheus Estevam com 8:57.90 e o Gleison da Silva, mais conhecido como Cebolão, aí na 13ª colocação com 9:22.38. Tá de parabéns aqui aos nossos brasileiros por terem nos representado lá nesse Pan-Americano no 3.1 metros com obstáculos. Também rolou prova de 5 metros rasos, que foi uma pancadaria só. A gente teve brasileiro nos representando e claro que teve medalha. Eu trouxe no último vídeo falando do Pan-Americano, vai estar aqui nos cards com a medalha de bronze do nosso grande Altobelli da Silva. Já no feminino, quem levou a melhor foi ela novamente, a venezuelana, a grande Daniele Brea, galera, que fez a marca de 16:04.12 com a medalha de ouro. Na medalha de prata, a Taylor Werner, galera, dos Estados Unidos, com 16:06.48 e fechando o pódio, a canadense, a Julie N, galera, com 16:06.75. Nessa prova a gente não teve representantes brasileiras na prova dos 5 metros rasos. E galera, chegamos agora na prova de 10 metros rasos masculino, que vocês estavam ansiosos para que eu falasse sobre essa prova, tá? Mas antes de falar do Danielzinho, bora trazer o resultado. O grande campeão nessa prova foi o americano, o Isai Rodrigues, que fez a marca de 28:17.84. Na segunda colocação, mais um americano, o Samuel Kiprono, que fez 29:01.21. E fechando o pódio, o atleta que correu sem bandeira, que foi o Alberto Gonzalez, que fez 29:12.24, galera. E agora, bora falar do nosso Danielzinho, que acabou não participando dessa prova, galera. Ele não chegou a tempo na câmera de chamada, pelo que saiu na mídia aí, né? Ele foi orientado a pegar o ônibus em um horário e acabou pegando esse ônibus atrasado já no horário próximo da confirmação da prova, o que ocasionou aí no seu atraso, não chegando a tempo para confirmar a prova, galera. Em um campeonato pan-americano, você tem que chegar com bastante antecedência, né? Porque é uma prova muito importante, uma das competições mais importantes, né? Era o nosso calendário atrás apenas aí das Olimpíadas e dos campeonatos mundiais, tá? Então, galera, é algo que aconteceu que não dá pra gente passar o pano mesmo, né? Infelizmente, eu sou um grande amigo do Danielzinho, fiquei muito chateado mesmo pra ele não participar dessa prova, fiquei muito chateado mesmo, igual todo mundo ficou, né, galera? Então a gente tava numa grande expectativa pra que ele competisse essa prova, trazesse uma medalha pra gente, né? E com certeza ele conseguiria pela performance que ele entrega nas maratonas, né? Ele é um atleta aí que tem 2:04, então com certeza ele conseguiria brigar até pelo ouro, né? Quem sabe trazer um 27 aí pra gente novamente, que depois que o nosso grande Marilson Gomes dos Santos fez, ninguém mais fez, né? Então o Danielzinho tinha total chance sim de fazer uma marca dessa. Então a gente fica, né, com aquela esperança de um brasileiro conseguir, né, se encaixar entre esses melhores atletas do mundo. Mas infelizmente não foi o que a gente viu nos Jogos Pan-Americanos. Ele não conseguiu chegar a tempo, né? É algo que não dá pra acontecer em um campeonato tão importante como esse, né? Mas infelizmente aconteceu, galera. Mas o que que eu quero falar sobre isso? Eu vejo muitas críticas, galera, que não cabem aos Jogos Pan-Americanos, né? Eu vejo muitas pessoas falando que depois lá das Olimpíadas o Danielzinho não correu mais nada, depois do soquinho do Kipchoge ele não acertou mais as provas, mas depois disso, o cara é o não africano mais rápido do planeta na maratona com 2:04, ele é o único brasileiro que tem vaga garantida para os Jogos Olímpicos do ano que vem, né? Então a gente sabe que o Danielzinho é um cara que tem muito talento, galera, e claro, tem muito a entregar ainda pra gente. Infelizmente aconteceu isso sim, ele decepcionou muita gente. A gente tava com uma expectativa muito grande pra ver o Danielzinho correndo, mas infelizmente não foi o que a gente conseguiu ver, a gente não conseguiu assistir por conta que ele não entrou na prova, né? Mas é
algo para se acertar para as próximas competições. É claro que a gente ficou muito chateado com isso, né? Mas como eu disse, tem algumas críticas que não cabem a isso. O cara é um dos melhores atletas do Brasil, se não é o melhor na maratona, né? 2-4, galera, o cara tem, e é o nosso único brasileiro com vaga garantida para os Jogos Olímpicos do ano que vem lá em Paris. Então o que eu deixo aqui, a minha mensagem, é que o Danielzinho absorva todos esses comentários, né? E reflita, né, para as próximas competições. Bora continuar torcendo, não vamos deixar ele na mão, né? A gente sabe que ele tem um grande talento, tem um grande potencial, e com certeza ele ainda vai levar a nossa bandeira para os lugares mais altos do pódio, quem sabe trazer uma medalha nos Jogos Olímpicos no ano que vem, né? Então a gente tem que também dar forças, né? A gente não sabe realmente o que aconteceu, a gente não tem um pronunciamento oficial do Daniel, a gente não sabe o que aconteceu, se ele acabou dormindo, perdeu o horário, eu não sei o que realmente aconteceu pra ele atrasar, pra ele perder esse ônibus. Então a gente também tem que esperar realmente a resposta dele pra gente saber o que realmente aconteceu, tá? Mas claro que a gente ficou chateado, a gente ficou decepcionado por ele não estar participando dessa prova, mas agora é bola pra frente, tá? Não dá pra reescrever o passado, mas sim dá pra gente fazer um bom novo futuro, que ele consiga atingir bons resultados nas próximas provas, que a gente tá esperando muito com isso, que ele consiga quebrar novamente seu recorde na maratona, vir outras grandes provas e quem sabe conquistar uma grande medalha nos Jogos Olímpicos do ano que vem pra gente, fechou? Então deixa aqui as forças pro Danielzinho, que é um grande amigo meu, torço muito por ele e vou estar sempre na torcida, mas quando a gente tem que trazer essa informação, a gente tem que trazer mesmo, né? Não dá pra passar pano realmente o que aconteceu, mas bora esperar aí pra ver realmente o que que ele vai falar referente a isso que realmente aconteceu lá nos Jogos Pan-Americanos. Mas coloca aqui nos comentários qual que foi a sua opinião referente ao que aconteceu lá nos 10 mil sobre o Danielzinho. Fechou? Bom, galera, o vídeo de hoje foi trazendo aqui para vocês tudo que rolou nos Jogos Pan-Americanos. Se você curtir esse vídeo, por favor, deixa o seu like por aqui. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e de, claro, ativar todas as notificações para você não perder nada. Bora bater essa meta de 30 mil inscritos que a gente tá merecendo. A gente precisa chegar esse ano ainda. Fechou? Nos encontramos no nosso próximo vídeo. E é isso, galera. Corra para o sucesso. Fui!